Fala aí, meu povo, deixa aí nos comentários se você já teve esse problema aí, ó. A dobradiça totalmente quebrada. Então eu vou mostrar pra vocês como é que conserta, tá? Desmonta o notebook. Aí depois de desmontado é só pegar aquelas porquinhas que ficam nos parafusos, fixar no lugar, colocar resina acrílica, resina essa que vai virar um vidro muito resistente depois, tá? Além disso, pessoal, vai ter que desmontar a dobradiça, lubrificar e afrouxar ela, para não ter perigo de ficar forçando de novo, tá? Vou estar aproveitando também para trocar esse HD por um SSDzinho de 120 GB para deixar o notebook uma bala. Montou tudo, pessoal, e olha só a belezura que ficou, hein? Fala aí se eu não mereço like, só por esse conceito. Então, pessoal, aproveitando, formatei o notebook e agora o bichinho ficou novinho. Então, se você gostou do vídeo, dê um like e me siga aí nas redes sociais. Valeu!